Bom dia, família, amigos, colegas, pessoas que ouviram falar do Padre Nélio Ruffaldi. Eu falo para vocês hoje, no dia 16 de julho, foi justamente o dia em que Padre Nélio, com Padre Carlo Paris, celebraram sua primeira missa na cidade de Castellazzara. Nesse dia, eu queria falar um pouquinho sobre os trabalhos que estamos fazendo para continuar o grande e bonito legado do Padre Nélio. Vocês sabem que ele trabalhou primeiramente, principalmente, com povos indígenas. E vamos falar deles, então. Os povos indígenas, em primeiro lugar, precisavam garantir sua terra. Padre Nélio entendeu isso e ajudou muito. Garantir o território dos povos aqui em Oiapoque, mas não só. Também em Pará e em muitos outros lugares onde ele visitava, encorajava e incentivava e ajudava. Hoje em dia, aqui em Oiapoque, as terras estão garantidas. E hoje os desafios são outros. Ainda tem os mineração, que ameaça constantemente, não só aqui também, mas em Pará e outros estados. A invasão por mineração, por madeireiros, por agroindústria, e tudo isso, aqui na Amazônia principalmente, provoca a destruição e a contaminação das águas e, em consequência, as mudanças climáticas que acaba causando até crise alimentar. É uma situação muito difícil. Graças aos trabalhos de Padre Nélio, aqui em Oiapoque temos advogados quase formados, próximo à sua formatura, médicos, enfermeiros, técnicos e professores em todas as escolas. Então, o povo indígena aqui, o foco hoje é sobre seu movimento, sua atuação como movimento indígena. Graças a vocês e a ajuda que vocês dão para nós, conseguimos enviar indígenas para vários encontros a nível nacional e internacional também. Ajudamos a realizar encontros nas suas aldeias. Também, seguindo a linha de Padre Nélio, ajudamos a ser mais independente e protagonista deles mesmo, custear e conseguir promover suas reuniões. Mas estamos aí para ajudar. Também temos muitos estudantes estudando fora de Oiapoque, em Pará e em outros estados. Esses passam necessidade às vezes e apelam para nós. E graças a vocês, a gente pode mandar uma pequena ajuda emergencial para alimento, alojamento, coisas assim. Nélio, sendo Padre Nélio, não se restringia só aos povos indígenas. Ele via a pobreza de tantas pessoas e estendeu a mão. Tanto em Belém, quando nos escritórios de Cime, no entorno tinha muita gente em situação de rua e o Padre Nélio sempre ajudava. Talvez você ouviu falar de Samuel, que desde bebezinho o Padre Nélio vinha ajudando. Hoje Samuel está na escola, a sua avó que está criando ele teve um AVC e agora a ajuda que vocês mandam é tanto para a avó como para Samuel. Estamos felizes de ver que Samuel desenvolve bem e que a avó está nos bons cuidados de uma nora. Boa tarde, Cacique Edmilson aqui da aldeia Curipi. Sou do povo Caripuna. Vim aqui através desse vídeo, dessa mensagem, pedir aos familiares do Padre Nélio que continuem nos apoiando.
que vinha trabalhando conosco, nos ajudou muito. Tudo que nós temos hoje de saúde, educação, escola, posto de saúde, professores, técnico de enfermagem, até mesmo médico, nós agradecemos o Padre Nelo, que deu essa força, que deu esse incentivo desde quando ele entrou aqui na Terrendina, Wassajuminã e Galibi. A gente agradece o Padre por isso e queremos pedir que os seus familiares continuem nos apoiando através da irmã Rebeca, que está ainda aqui conosco, continuando, dando continuidade, fazendo esse trabalho maravilhoso que ele deixou, que nós possamos levar isso em frente. Muito obrigado. Saudações aos amigos e familiares do Padre Nelo, que há muitos anos ele trabalhou aqui na aldeia de Cumaruã e trouxe o catolicismo aqui para a aldeia. E ele fez de lá para cá, ele fez um belíssimo trabalho na educação. O foco maior dele era a educação, né? Então ele fez um trabalho, passou por várias pessoas como amigo dele que trabalhou na igreja, tá? Dirigente de igreja, dirigente de culto. E foi passando os anos, ele hoje ele se foi. E nós estamos aqui, dando continuidade nesse trabalho maravilhoso que ele deixou para nós. A gente está fazendo todo um esforço, todo um trabalho para não ficar parado. Tá? E como vocês podem ver, aqui está a casa que o Padre Nelo construiu com as doações de vocês, amigos e familiares. Tá? Aqui está a casa dele, que é a morada. Toda vez que eles vêm aqui na aldeia, é aqui que eles ficam hospedados. Essa pequena casinha que vocês estão vendo aqui. Tá? Aqui ao lado está a igreja, para vocês verem como é que está a situação da nossa igreja hoje. Tá? A comunidade católica, ela parou de fazer suas doações aqui na aldeia, então a gente só depende de doações de fora. Né? Então a gente está querendo fazer uma reforma aqui na frente, uma pintura. Lá dentro está bom, está lajotado, está bonito. A gente queria mudar o visual daqui da frente, de fora, lado de fora. Tá? Então, E nesses tempos, bem recente, acolhemos uma família de afegãos, de Afeganistão, fugindo dos horrores da guerra, mas mais do que isso, procurando ajuda médica para sua filhinha, que devido às bombas e tiros de casas caindo em torno, sofreu muito dano neurológico. Hoje, embora ela tenha nascido sadia, hoje ela não fala ou não fala com clareza, seus braços e pés não funcionam, mas a família veio aqui e ficamos com eles um tempo e ajudamos ele a encaminhar para ser reconhecido como refugiados na França, onde eles se encontram hoje. Já é o caminho de ajudar sua filhinha e levar sua vida em frente. Também aparecem outros migrantes e tentamos ajudar a todos, também o povo da rua. O povo da rua é mais adulto aqui, não temos crianças tanto, mas tem uma coisa muito bonita aqui na paróquia, que nasceu há pouco tempo, de fazer o que chamamos o sopão solidário. E isso faz sopa e leva aos lugares e os pontos mais pobres da cidade, incluindo o povo da rua. Esse sopão nós participamos e nós comprando, ajudando, completar o que falta. Porque o bonito também é que as pessoas que preparam a sopa visitam os açougues, os verdureiros, e tem muita doação. O conteúdo da sopa é praticamente todo doado. Mas tem o material de higiene, panelas, outro tipo de material, que esse dinheiro que vocês nos ajudam, está ajudando com isso também. Enfim, teria muita coisa para contar, muitas histórias bonitas, histórias tristes também. Mas é só para vocês saberem, entenderem
que aquilo que o Padre Nelo semeou está dando frutos e está seguindo em frente. Alô, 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 alô